sou o Brett Matt. Era uma noite de tempestade quando um raio me forçou a sair da estrada. Meu carro derrapou e fui parar num laboratório onde se realizava uma grande experiência. Caí na área do raio transformador de moléculas do Dr. Casey, tornando a mim e meu carro uma só pessoa. Incrível! Sou Turbo Man! A invasão do vídeo. Olha, Alex, os explosivos atrás de você. Os mercadores de gelo estão chegando muito perto. Fique frio, eu sei o que estou fazendo. Errou. Tente de novo. Como é? Minha vez. Eu vou derrotá-lo, Alex. Pegue aquele explosivo. Deixa comigo, deixa comigo. Cuidado que está quente. Essa não, agora não. Puxa vida, eu tenho que comprar óculos novos. Já que você se transformou em Turbo Man, eu ganhei. Não mesmo, Alex. Ligue meu computador no jogo. Você não vai me derrotar na vingança dos veículos. Concordo, amigo. Você venceu. Vibrações ruins. Alex, faça alguma coisa. Senhor, temos uma sobrecarga no setor 5. É o fliperama da Washington Square. Alguém entrou no nosso computador através do videogame. Não importa. O jogo serviu para o seu propósito. Usando a vingança dos veículos como modelo para a nossa verdadeira invasão. Brilhante, senhor. Senhor, um dos seus veículos explosivos está se movendo. O quê? A invasão só está marcada para amanhã. O plug está preso. Pronto. Demais! Um verdadeiro explosivo! Alguma coisa me diz que encontrei a minha história. Temos que parar com isso. Vamos, será preciso o trabalho de um time inteiro para derrotar essa coisa. O carro está perseguindo o nosso veículo explosivo, senhor. Ele deve ter descoberto o nosso plano. Destrua-o! Sim, senhor. Entregue-se logo! Valeu a tentativa. Eu queria colocar a minha chave na bateria dele. Vamos ver se tornamos o seu sonho realidade. É todo seu, Alex. Consegui! Senhor, eles desarmaram o seu explosivo. Ativar explosivos 7, 14 e 21. Agora, atacar. Pronto, rapaz. O jogo acabou. Não há ninguém aqui. É um explosivo robô. Deve funcionar com controle remoto. É um explosivo robô de Lordo. Essa é uma rua movimentada. Essa rua não está acabada. Não se pode acertar sempre, não é? Tomara que a gente esteja na saída certa. Já não se constrói como antigamente. Certo, Oásis do Vídeo. E agora?
conseguimos. Ainda não. Os três explosivos destruídos? Preciso pegar aquele carro. Já posso ver as manchetes. Videogame ganha vida. Só que eu ainda não sei a história. Eu acho que podemos cuidar disso no hotel. Meus pais já devem estar bastante preocupados. Senhor, estamos revelando uma fotografia do dono daquele carro. Brad Matthews, registrado no Hotel Washington. Encontre o carro e destrua-o. Nada deve interferir na nossa invasão. Eu quero tomar um chocolate quente, Rusty. Ah, obrigado, amigão. Brett! Essa não, eu tô me transformando. Brett, abre a porta, meu filho. O Brett não está, ele foi buscar um pouco de gelo. Nós esquecemos as escovas de dentes. Boa noite, senhora Matthews. Escove os dentes após as refeições. Ai. Grande, Alex. Senhor, veja, na varanda. Eu não sei como ele subiu lá, mas vamos pegá-lo. Ei! Senhor, ele está resistindo. O que está acontecendo aqui? Soldados! E eles estão atrás do Turbo Man. Para o estacionamento, por favor. Saiam do carro, amigos. Essa briga é minha. Se não é o nosso carro encrenqueiro, tire ele daqui. Só que você não disse por favor. Eu vou dar uma voltinha com eles. Solte os cabos! Aqui está uma pista. O Jeep veio da loja de carros usados Sam Sorridente. Será que ele está metido nisto? Só há um jeito de descobrir. Essa não. Eu sei o que está pensando. Não mesmo. Sim, senhor. O Sam Sorridente irá lhe dar uma grana por esse ferro velho. Ferro velho, é? Alex, fique aqui com o Turbo enquanto eu espiono o Sam. Espere um pouco. Talvez a gente descubra alguma coisa. Exatamente, senhor. O carro é do meu lote. Alex, eu não estou gostando disso. Vendedor. Hã? Ai! Eu quero comprar este carro. Esse troço velho? Isso não consegue andar 100 metros sem parar. É? Mas pra mim está bom. Essas coisinhas a gente pode consertar. Alex, Turbo, temos que sair daqui. Quero fazer um teste. Tudo bem, o senhor é quem sabe. Situação ruim, Turbo Man. Qual é a novidade, Pat? Aquilo ali! Situação ruim, Turbo Man. É o inimigo do próximo estágio do videogame. Eles o mandaram para destruir você. Pois então terá que me encontrar primeiro. Aqui estamos seguros. É o que você pensa.
Faça alguma coisa, Turbo. Os dentes de aço vão dar trabalho. Ninguém vai fazer picadinho de metal comigo. O carro está provando ser um grande desafio. Rusty, você não vai querer perseguir esse carro. O senhor conseguiu. Ele vai nos pegar. Esfrie suas turbinas, Alex, e deixe as minhas resolverem o problema. Senhor Masters, o carro derrotou a sua máquina. Preciso afastar essa ameaça se quiser que minha invasão obtenha sucesso. Ei, acho que encontrei alguma coisa. Deve ser um aparelho de controle remoto. Talvez o Dr. Chase possa analisá-lo e nos dar algumas respostas. Como, por exemplo, quem está por trás disso? Senhor, estamos recebendo um sinal do chofer outra vez. Não, Tenente Bogart. Está vindo daquele carro. Aqueles idiotas colocaram o controle remoto no carro deles. Agora eu posso controlá-lo. Vamos ligar para o Dr. Chase no hotel. Devagar, Turbo. Deixa eu apertar o meu cinto de segurança. Esse não é o caminho para o hotel. Eu sei, Pat. Uma outra pessoa está me controlando. Deixe-me apresentar. Sou o Sr. Masters. Parabenizo vocês por terem derrotado meus veículos vingativos. Nós queremos saber para onde está nos levando. Para o meu centro de operações, onde acabarei com vocês pessoalmente. Então esse é o esconderijo dele? Está nos levando direto para o portão. Eu não consigo parar. Bem-vindos. Espero que apreciem nossa hospitalidade. Nós até já planejamos uma queima de fogos. Se a gente bater naqueles produtos químicos, iremos para o espaço. Alex, você tem que se livrar do controle remoto. Então o Master não poderá me controlar. Esqueça, eu não consigo alcançar o porta-luvas. A outra saída. Se transforma em Brett. Rápido, Rusty. O que eu vou fazer vai dar certo. Vamos ver. Prepare-se para o grande impacto. A imagem desapareceu, senhor. Excelente. Com o fim daquele carro, nada poderá nos deter. Olhem, amigos. Deve ser a base do Master. Aqueles soldados estão de olho em toda parte. Não poderíamos entrar. Podemos, se entrarmos para o exército deles. Alex. Olhe, é a sala do computador do senhor Master. Estamos prontos, senhor. Vamos começar a invasão em 10 minutos. Meu plano é invencível. Os mercadores de gelo irão congelar o rio Potomac e dominarão a Casa Branca. Ele vai congelar a Casa Branca? Que fria! Eu acho que precisamos reprogramar o computador, hein, Alex? Mas... Será que você consegue cuidar disso? Ah, é uma moleza. Vejamos. O diodo ligado ao eletrodo. O eletrodo ligado ao catodo. O que quer dizer isso? Simples. Aperte o botão verde. Está reprogramado. Ah, devia ser o botão azul. Parece que se enganaram, hein? Vocês estão perdidos sem o carro. Vocês nunca realizarão a invasão. O exército pegará vocês. Eu acho que não. Meus veículos vingadores irão defender minha presidência. Joguem eles num canto. Você nunca terá o meu voto. Pegue o jipe computadorizado. Vamos começar a invasão. Ah,
É melhor vocês se acostumarem com um trabalho pesado. E agora limpem. Esta água está quente. É o que vai acontecer com você se não limpar isso. Ele vai ter uma grande surpresa. Agora, congelar o Potomac e atravessar. Turbo! Aqueles veículos robôs estão congelando o rio. Vamos em frente. Eu vou atrás deles. Mas, Turbo Man, o dinheiro o transformará de novo. Como é que vai atravessar? Eu improviso. O quê? Senhor, olhe! O carro! Eu vou fazer um círculo em volta dos tanques. Vou acabar com ele com um raio congelante. Cuidado, Turbo! Turbo, acha que deixariam um carro entrar nas Olimpíadas? Direto para a Casa Branca. Mostre a eles, Turbo. Temos que avisar o presidente. Não podemos deixar ele chegar na Casa Branca primeiro. Fogo! Cuidado, Turbo! Um raio desses e você passa de pneus para tênis. Essa não, é tudo ou nada. Não temos tempo a perder. Nós vamos acabar com ele no Lincoln Memorial. Com licença, pessoal. Ei, pessoal, tenha cuidado com a ponte. Que isso? Ele disse ponte? Próxima parada, Lincoln Memorial. Acho que vamos descer aqui. Vamos cercá-lo. Eles vão pagar por isso. Ah, eu perdi o controle. O mercador de gelo. Eu peguei. Agora vou realizar meu desejo. A minha frente está congelada. Eu vou me transformar em homem. Mas o seu traseiro continua 100% carro. Eu nunca chegarei à Casa Branca desse jeito. Você pode, se dermos um empurrão. Vamos, Brad. Dê uma ajudinha. Está funcionando. Vamos, vou acabar com aqueles soldados falsos. Intrusos! Chamem a segurança! Agora eu estou no comando. Só se a minha bateria riar. Vou acabar com ele dos dois lados. É melhor nos retirarmos. Eles não irão longe. Nós nos rendemos. E nós salvamos a Casa Branca.
Muito bom! E tudo isso graças ao campeão de vídeo, Turbo Man! E por isso, o presidente gostaria de presenteá-los com esta medalha especial por coragem acima de qualquer coisa na hora do dever. Obrigada, senhor presidente. Para quem é a medalha? Bom, é para um amigo, só que ele não pôde vir. Ele teve dor de capô, de cabeça. É, teve que ir ao médico fazer uma regulagem. Quer dizer, check-up.